Hey guys, how you doing? Aqui é o Puma Kardashian no Cario Exercise. Então, o que eu aprendi na Austrália aí, ó. 10 anos de Austrália, né? Trabalhava na computação no Brasil. Trabalhava não, né? Fiz uma faculdade de 5 anos, engenharia da computação. Depois de 5 anos, fiquei um ano na área. Depois eu saí, né? Trabalhar com vendas. Mas uma frustração na área da computação é esse aí, é o inglês. Se você não sabe inglês, às vezes você escreve bem, mas na hora do diálogo não desenrola. Quem é que ganha mais? Quem é que vai ganhar mais? É a pessoa que se comunica melhor. Às vezes ele está investindo aí no conhecimento, mas não está investindo na comunicação, né? Ainda mais aqui na Austrália, que não tem amigo, é uma carreira solo, e quando tem amigo é só conversinha fiada, né? É uma troca que não tem retorno nenhum. Pra ter amiguinho, conversinha fiada, é melhor bater punheta e dormir. Mudando de assunto aí, né? Então eu falei o quê? Que adianta eu saber tudo na área de informática, trabalhar sendo seu inglês? Então foi aonde que joguei tudo pro alto, falei, agora tem que fazer curso de inglês de qualquer jeito. Então eu vim pra Austrália aí, era pra ficar 6 meses e voltar pro Brasil, né? Nem na área de informática tava pensando mais. Resumindo, foi onde que eu fiquei na Austrália fazia 11 anos, 12 anos agora. E uma coisa que eu aprendi, ainda mais aqui, né? Não adianta ficar pulando de um lado pro outro. Você precisa estar num lugar só e tentar conservar o que você tem. Entendeu? Quer aprender? Aprende do lado de fora. Faz as suas horas, porque isso aí é o cara que pula pra lá e pra cá. É igual na construção. No Brasil essa cultura é normal, mas aqui ninguém gosta não. Você pula pro lado e pra cá, você não tem confiança nenhuma. Então, às vezes, é você melhor receber menos, mas ter uma coisa constante. E o mais importante aqui, ó, é você ser loyal. O patrão contar com você, as pessoas contar com você, saber que você vai estar 1 ano, 2 anos, 3 anos, 5 anos. Infelizmente, pra gente que é estrangeiro, a gente sabe que 5 anos é muito tempo. Aí que tem a oportunidade de você investir em outras áreas, que seria investir no treino, investir na alimentação, viajar para outros países, coisa que você não faz no Brasil, né? E outra também. Quando for aplicar uma vaga de emprego, sai aplicando pra várias aí, várias. Porque nem o Benê falou aí, colega meu. Aplica vaga, só pensa naquela vaga. Não deu certo aquela vaga? Pá. Então vai ter uma outra vaga. Vamos aplicar pra a outra vaga. Mas só focar naquela vaga, só focar naquela intenção como single mind. É só aquilo, pá. E toda falha, todo não, toda entrevista vai ser um conhecimento, porque a sua frustração, só você estando frustrado que você vai mudar, que você vai levar a sério.